Isidro Manuel Ferreira de Brito, nasci em Angola em 1967, em agosto. E assim, eu, eu em termos de, de juventude sou franco que eh, não tenho grandes, muitas memórias. Isto por uma razão muito simples. Meu pai, eu nasci em Angola, o meu pai eh, fazia parte da polícia, e então todos os anos nós mudávamos de posto. Uh, o que leva a que seja difícil para uma criança uh, ter uh, muitas uh, memórias, sendo certo que os convívios que nós tínhamos, o, particularmente não ter distâncias para nós visitarmos os amigos, era algo que uh, me ficou. Uh, mas a, a mudança constante de, de amigos, de lugares, de, de, de pessoas, uh, levam a que. A minha infância começa a partir dos 9 anos quando vim para Portugal e então aqui fiquei e aí as mudanças já foram menores. Eu tirei recursos humanos, gestão de recursos humanos. Fiz também algumas pós-graduações, entre elas gestão de projetos europeus e tenho trabalhado no terceiro setor Portanto, num conjunto de associações, trabalhando com várias uh, temáticas, uh, igualdade de género, conciliação de vida profissional e familiar. Uh, tenho feito também consultoria para empresas internacionais que têm uh, trabalhado nas mais variadas uh, áreas, uh, nomeadamente. Na, na criação de um registro de propriedade industrial na Guatemala, para o Ministério da Economia uh, e para, para outras empresas também em Portugal e fora. Uh, tenho trabalhado em muitos projetos europeus uh, ao longo da, da, da minha vida e uh, sou também uh, presidente de algumas instituições uh, sociais em Portugal. Sou, sou vice-presidente da Organização Mundial da Família, sediada em Paris. Uh, daí as frequentes visitas uh, em Paris e um, nos últimos 10 anos uh, criei também e, e abracei a MMRP Beleza por uma causa que desenvolve o concurso de Mice Portuguesa. Uh, é, é, é incrível porque aquilo que eu gostava uh, de ser quando fosse grande era uh, engenheiro eletrotécnico. Coisa que não tenho nenhum jeitinho para isso, <laughs> quer do ponto de vista de, de teoria, quer eh, naqueles arranjos que toda, todos os homens fazem, eu não tenho nenhum jeito para uh, a parte manual, mas é, recordo-me que dizia que queria ser engenheiro de máquinas e engenheiro eletrotécnico. Eu acho que quando nós perdemos os sonhos, já já perdemos a, a alegria de, de viver. Portanto, os meus sonhos são de, de continuar bem de saúde, de continuar com a vida familiar e de ver as minhas filhas crescerem e serem felizes. E a parte profissional, continuar a ajudar o próximo, a desenvolver projetos inovadores e, e fundo, ver as pessoas com quem eu trabalho crescerem uh, do ponto de vista pessoal e, e profissional. Ser positivo, ser resiliente uh, e ser uh, muito profissional. Uh, estou desde sempre, como, como eu disse, uh, desde logo que tirei uh, Recursos Humanos, porque o contacto com as pessoas é algo que, que, que sempre gostei. Hum, e para mim faz sentido, é uma coisa que não é muito valorizada, diga-se de passagem, que é o terceiro setor, o setor social. Esquecendo-se muitas vezes de que este setor, do ponto de vista da empregabilidade, emprega muita gente e depois tem outra questão que é o ajudar o próximo. E muitas vezes as pessoas esquecem-se também que o setor associativo. Não quer dizer aqueles coitadinhos que só vivem à custa dos subsídios. Não, quer dizer que nós temos de desenvolver tal como se desenvolvem as empresas, isto no setor social tem de dar lucro para poder investir noutras atividades e projetos de ajuda ao próximo. Porque uma instituição de ajuda ao próximo que não tenha uma boa gestão e que não dê uh, resultados positivos ao fim do, do ano, uh, venha de onde vier esse, essas verbas, uh, não consegue uh, desempenhar o seu papel, que é uh, uh, poder ajudar mais o, o, o próximo, sejam idosos, crianças, famílias, uh, seja o que for. Ser português uh, é ser um cidadão do mundo. Uh, é, é ter orgulho naquilo que nós fazemos, uh, mas naquilo que nós fizemos também. Uh, o bom e o menos bom, uh, porque não há cidadanias, não há países perfeitos, mas é um facto que uh, nós não só marcamos o ritmo da história, um país pequenino como nós uh, somos, uh, mas marcamos ainda hoje com. Uh, profissionais de excelência a vários níveis e com um país que uh, quem nos visita uh, gosta tanto. E com uma a população não só que vive aqui, mas que vive lá fora e que, por onde passamos, ouvimos boas coisas de, de Portugal. E ser português é, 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 é ter noção disto tudo e fazer o melhor que nós podemos, uh, porque isto é uh, honrar Portugal a todos os portugueses aquilo que eu gostaria de pedir não só aos portugueses de primeira geração mas principalmente dirigido aos portugueses de segunda terceira geração que muitas vezes já têm outras vivências e outras realidades que não se esqueçam da nossa história que não se esqueçam do que é ser português ao longo dos anos e que usem isto para poder Tal como eu já referi, ver o futuro, porque isto é engrandecer Portugal e é levar Portugal aos maiores palcos internacionais em tudo aquilo que nós nos proponhamos.